Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Você está no canal A Arte de Viver. Saindo um pouco do meu silêncio de meditação nesta madrugada, queria avançar um pouco nessa conversa a respeito dos anjos. Os anjos, eles atuam com a humanidade já há milhares de anos. Em cada cultura, nós temos uma forma de identificação, uma forma de denominação, seres da natureza, espíritos, devas, espíritos xamânicos, espíritos superiores. Cada cultura, cada local em que a manifestação é colocada, eles acabam recebendo uma denominação. Na Idade Média, mais ou menos, o Dionísio, lá no passado, na Antiguidade, ele tentou fazer uma classificação a respeito dos anjos, quem eram os anjos e quais os níveis e graus que eles se manifestavam. Depois, São Tomás de Aquino, da mesma forma, também trabalhou, tendo com base essa classificação, também trabalhou algumas características, tentando identificar nos anjos algumas características essenciais. Nesse aprofundamento de conversa, eu queria principalmente falar do arcanjo denominado, né, do arcanjo Gabriel. Só voltando um pouco a Dionísio, ele fez uma classificação e definiu na sua época três grandes ordens de anjos. A primeira ordem, ele classificou os serafins, os querubins e os tronos. A segunda ordem, as dominações, as virtudes e as potestades. E a terceira ordem, os principados, arcanjos e anjos. Essa classificação, ela facilita um pouco a compreensão para nós, humanos, que precisamos ter um método de aprendizado, necessitamos de uma referência para um aprofundamento nas análises, nas concepções, ou seja, nós precisamos quebrar as coisas para que possamos compreendê-las em sua totalidade. Nós normalmente partimos do ponto para a totalidade. Nós ainda, na nossa concepção e desenvolvimento de consciência, não conseguimos sair do macro para o micro. Então nós precisamos quebrar, fazer uma análise. A partir disso a gente consegue trabalhar um pouco a concepção. Pensando nessa classificação de Dionísio, concebendo, né, principados, a terceira ordem, principados, arcanjos e anjos, a terceira ordem é a que está mais próxima da humanidade. É aquela que se relaciona mais diretamente com tudo aquilo que nós temos em termos de conhecimento, em termos de aprofundamento. São mais raras, por exemplo, quando nós avaliamos a Bíblia, são mais raras as aparições dos querubins, por exemplo. Quase escassas que completamente a aparição dos serafins. As potestades, muito pouco a gente ouve falar delas. Mas arcanjos e anjos, que são agentes intermediários diretos entre a mensagem que o Criador precisa nos enviar e aquilo que nós precisamos saber, então isso de fato acontece. Gabriel tem sido, ao longo do aculturamento religioso que nós temos, um grande comunicador, aquele que é o portador de notícias. E para os anjos não há essa definição, pelo menos até onde eu tenho estudado e aprendido e me conectado com eles, não há essa definição de boa ou má notícia. Simplesmente há a notícia, aquilo que precisa ser comunicado. Vamos voltar um pouquinho no texto bíblico ocidental que nós conhecemos para a anunciação do dilúvio através de Noé. Concebendo que isso de fato tenha acontecido, ou seja, que nós tenhamos uma comunicação de Deus com os seres humanos,
e através desses seres humanos a ação é necessária, você tem ali já um comunicador, que é um ser, ou seja, aquele ser que está entre Deus e o homem, avisando o homem de uma grande tragédia, que uma grande tragédia virá tomar forma. Se nós avançarmos um pouco mais no tempo, ainda sem um desenho cronológico correto, mas nós temos, por exemplo, o anjo, ou os anjos, dizem que era um par de anjos avisando sobre a queda de Sodoma e Gomorra. Também temos, quando buscamos em Daniel, capítulo 9, nós também temos os anjos informando a Daniel a respeito da chegada do Messias num futuro distante. E a anunciação de Maria, tão consagrada pelos seres humanos, através da potência de Gabriel, da mesma forma, avisando a Zacarias e Isabel que João Batista também chegaria e que, através de uma gestação não esperada. Depois anuncia a chegada do Messias, a chegada de Jesus Cristo para Maria, avisa José a respeito da morte dos pequenos, ou seja, orientando José a ir para o Egito. E no dia do nascimento de Jesus, ele comunica aos pastores que estavam próximos à choupana onde Jesus nasceu, que havia chegado a salvação do mundo. Mais adiante, depois do advento da cristandade, nós temos a anunciação através de Gabriel, e é uma força muito grande, tanto que a partir daí constituiu-se uma nação inteira, que é a nação islâmica. Nós temos Gabriel trazendo os conceitos do Corão para Maomé ou Muhammad, e através dessa concepção ele concebe uma estrutura hierárquica religiosa dentro do Islã que é simplesmente fenomenal. Tirando todos os preconceitos à parte que muitas vezes são colocados sobre essa religião, quem tiver a oportunidade, estude o Alcorão. Ele traz sabedorias profundas e verdadeiras. É preciso ter critérios, análise, saber o que está buscando, mas é preciso conceber. E aí Gabriel vem com essa força, com essa potência, sendo um anjo, caracterizado como um anjo anunciador. Basicamente, os anjos são os seres dos despertar, ou seja, agentes de Deus para o grande despertar da humanidade. E Gabriel tem essa função. Ele traz em todas as suas movimentações, em todas as suas anunciações, sempre as notícias que precisam ser dadas. Como podemos nós, que muitas vezes nos consideramos menores, nos comunicarmos com estes agentes do Criador? Somente os profetas conseguem essa comunicação? Somente os grandes mestres conseguem essas comunicações? Não, definitivamente não. É muito importante que nós possamos conceber que os anjos estão ao nosso lado do ponto de vista energético e vibracional 24 horas por dia. Naturalmente, eles aguardam muitas vezes um movimento daquela pessoa, daquele ser que é acompanhado por aquele determinado anjo ou por aquela determinada vibração, para que ele possa agir ou comunicar algo, ou inspirar, ou intuir alguma coisa. Agora imagine você, neste tempo que nós vivemos, em que os barulhos, os ruídos, o excesso de comunicações, e eu digo às vezes nem só sonoras, mas de imagens, tiram o foco e a concentração de cada um de nós, desviando-nos, né, daquilo que de fato é importante. E para que você se comunique com os anjos, é preciso muito de duas coisas: silêncio e concentração. Para quem está acompanhando lá no canal Milionariamente, eu estou fazendo a gravação do livro Ser, do grande mestre Sri Ramana,
que fala exatamente deste silêncio, da meditação iniciática através do silêncio. Para conseguir iniciar uma conexão, é preciso silêncio. E depois, a louvação ou a oração, que expõe a sua vontade. Vamos pegar o exemplo de Daniel, né? Quem tiver o interesse, vá no capítulo 9 de Daniel. Quando ele orava, porque ele estava na Babilônia, preso, e ele orava a Deus, então ele silenciava diariamente e depois orava. O primeiro silêncio é como se nós abríssemos a porta da comunicação e depois entramos em contato com o Criador através da oração, da honra, da louvação ou dos mantras, né, como muitas vezes nós podemos colocar. Gabriel tem essa capacidade e essa potência. Ele é um grande mensageiro de Deus. E sendo um mensageiro de Deus, ele sempre está presente através da sua própria hierarquia, daqueles que trabalham em conjunto com ele, vindo do leste, né? Ele é o responsável hierárquico pelo amanhecer, pelo despertar da humanidade. Ele, a partir da sua morada nesse ponto cardeal do leste, ele brilha sob a luz da lua, movendo todos os seus serventes, todos aqueles agentes que atuam diretamente com ele, mostrando poderosamente a ação do Criador sobre nossas consciências. Ele nos torna, desde que possamos de fato nos conectar com ele através do silêncio, através da harmonia interna, ele nos mostra que nós podemos nos tornar grandes videntes do amor de Deus. Ou seja, que podemos ver além daquilo que os nossos olhos físicos estão acostumados. Vamos compreender que, do ponto de vista de Deus, se é que isso é possível a nós, os anjos, os arcanjos, são seres materiais. Do nosso ponto de vista, eles são etéricos. Ou seja, impalpáveis, nós não temos condições de tocá-los. Mas para Deus, dada a particularidade da sua totalidade, naturalmente, os anjos, os arcanjos, as potestades, todos eles são seres materiais baseados na concepção física que nós temos. Lá no leste, onde Arcanjo Gabriel toca o seu shofar, a sua trombeta, é a casa onde reside todas as origens. As origens daqueles que cantam e honram a Deus, que abrem as suas cordas vocais, as suas vibrações, para abençoar diariamente, através dos seus coros, o Senhor, o Altíssimo, o único Deus. E Arcanjo Gabriel, assim como todos os outros anjos e arcanjos, potestades, como nós vimos aqui, eles, mais do que se conectar a pedintes, a necessitados ao extremo, pessoas que se vinculam aos anjos e aos arcanjos numa condição inferior, eles se vinculam com a humanidade, estando à disposição da humanidade em sua totalidade. Quanto mais você vibrar na frequência dos anjos e dos arcanjos, e apenas uma sugestão, não se preocupe em se vincular a um anjo A, a um anjo B, a um anjo C. Às vezes você está com uma frequência, por não conhecer, de vibração de um determinado anjo e está orando e pedindo para outro, vamos assim dizer. Então, ore de uma maneira mais ampla, de uma maneira mais profunda, mas se conecte aos anjos em agradecimento, reconhecendo a presença deles no seu cotidiano, para que, a partir das suas intuições silenciosas, principalmente, e depois em oração, você possa receber tudo aquilo que eles estão dispostos e disponíveis a lhe entregar. Os arcanjos, com essa vibração poderosa, eles respondem diariamente ao seu processo de intuição, de conexão.
Basta que você, naturalmente, busque-o para que ele possa se conectar. Eles agem como uma grande voz misteriosa, e Gabriel age assim. Eles aguardam que nós sejamos continuadores das obras deles, que nós possamos nos iluminar diariamente nesta conexão de busca pelo Criador. Além da nossa própria busca, através da sabedoria que nós tentamos desenvolver, o Arcanjo Gabriel, ele pode nos proteger efetivamente de tudo aquilo que nos tira do centro, que nos tira do caminho. Quando no silêncio, procurando este silêncio, impedindo que os pensamentos sugestivos do mal, do negativo, nos tomem, ele começa a agir para que nossas ações tenham um sentido e um significado existencial. Ora, se nós somos apenas pedintes e não realizadores, qual é a função da nossa existência de fato? Se nós viemos aqui apenas para ser servido, apenas para buscar as benesses do que os anjos, os arcanjos e Deus pode nos conceder, sem que nós nos investíssemos de uma energia poderosa para realizar, para fazer, para acontecer, isso não existe. É preciso haver um investimento de energia pessoal, seja de consciência, seja de ação, seja do verbo, para que de fato as coisas aconteçam na nossa vida. Se você ficar apenas ajoelhado, pedindo, esperando, aguardando, é muito difícil que você possa colher quando a época da colheita chegar. Para se colher feijão é preciso colocar a semente sobre a terra, sob a terra, embaixo da terra. Mesmo que você, em sua consciência, todos os dias, após o seu silêncio, buscando a compreensão dos anjos, e depois você entre em sua oração, pedindo que este amado mensageiro de Deus permaneça sobre todos nós, sobre você, sobre seus parentes, sobre seus filhos, abrindo as asas conceituais ou realmente físicas para todos aqueles que estão chegando ao planeta, para todas as pessoas que estão buscando um aprofundamento de sua consciência. Lembrando que Gabriel anuncia a chegada de Jesus para Maria, dizendo: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. E Maria, ao receber esta informação, alegra-se e disse: Serva do Senhor, que faça-se nela a vontade do próprio Criador. Não há um movimento só de questionamento daquilo que o Criador envia através de Gabriel para ela. Toda vez que nós lembramos essas nobres palavras do arcanjo, nós sabemos que nada é impossível a Deus. Nós recebemos em nossa alma a convicção de que o milagre é possível. E mais do que isso, que o milagre é apenas uma incompreensão da nossa naturalidade, que o sobrenatural deveria ser natural. Mas dada a nossa incompreensão e a limitação de consciência que nós temos muitas vezes, o milagre passa a ser algo sobrenatural. Mas atravessar uma parede, voar, levitar, curar uma doença, fazer um paralítico andar, o que é isso para Deus? Absolutamente nada. Principalmente para aquele que criou toda a possibilidade de existência. Gabriel, ele nos oferece a sua companhia diariamente. E nós devemos oferecer a ele a nossa presença de espírito, a nossa conexão com o Criador, venerando não só a entidade Gabriel, mas, como eles mesmos sugerem, que possamos sempre e apenas honrar o nome do Criador. O coro de anjos das 18 horas sempre diz:
Santo, santo, santo é o Deus Todo-Poderoso. Santo, santo, santo é o Deus Todo-Poderoso. E os anjos não querem para si o louvor que é de Deus. Aliás, a honra sempre é do próprio Criador. Louvar a um anjo, idolatrar a um anjo, é perder-se no meio do caminho. Eles são trabalhadores como nós, como todos nós, estão disponíveis para a ação, para levar e trazer as informações que Deus tanto necessita de nós. Ao agir no seu dia a dia, sendo um mensageiro do amor, um mensageiro da luz, abra sua consciência diariamente para expor as ideias de Gabriel. Seja um mensageiro efetivo da paz, da harmonia. Que tua boca somente professe mensagens do bem, do grande direcionamento de Deus. E que no seu cotidiano você possa ser um diferencial na relação que você estabelece com as pessoas. Que cada um de nós, eu, você, todos nós, possamos eliminar do nosso discurso aquelas palavras que somente trazem a conexão com o mal. Que nossos olhos possam se conectar apenas com as coisas do bem. Não é se tornar alienado, mas é fazer uma escolha. Fazer uma escolha consciente daquilo que você quer ver e daquilo que você quer ouvir. Sabendo que o nascedouro da comunicação sempre é o silêncio. Antes da oração, você silencia. Silencia, ouve os batimentos do próprio coração, abre espaço no seu ambiente para que a manifestação da intuição dos anjos possa se achegar. Lembre-se, os anjos são apenas intermediários. Toda vez que você ora a Deus e não aos anjos, a sua mensagem é levada a Deus pelos anjos. As vibrações, as ondas emitidas pela frequência da sua voz, pela frequência do seu coração, do seu sentimento, elas são encaminhadas a Deus, como se fosse um processo de interface, um link computacional, que leva esta oração ao Criador, e toda a oração é respondida sempre. É claro que a vontade do Criador, o tempo do Criador, dada a nossa ansiedade, dado o nosso nível de ansiedade, normalmente tendem a ser diferentes, melhor dizendo. Eu espero que esta mensagem tenha de alguma maneira contribuído para algum esclarecimento e para sua conexão. Abra espaço no seu coração para uma conversa diária com os anjos. Que o nosso amado Arcanjo Gabriel, do leste, dos seus domínios da Casa das Virgens, que ele possa emanar para si, para mim, para você, para todos, vibrações de amor e de conexão com o Pai, com a Mãe Divina, com a luz da criação. Abra seu coração e hoje viva o seu dia agradecendo, agradecendo, agradecendo. Paz profunda e até o nosso próximo encontro.